De pendão da minha terra que a brisa do Brasil beija e balança, estandarte que a luz do sol encerra e as promessas divinas da esperança. Estética afro-brasileira a partir do navio negreiro é o tema de um dos mais importantes artistas plásticos, criador de estampas afro-baianas e criador do belíssimo bloco Cortejo Afro. Recebemos agora aqui. Meu amigo Alberto Pita. Tudo bom, meu amigo? Tudo, tudo bom. Maravilha, agradeço o microfone isso, é todo agradeço seu. O convite, né? Nós que agradecemos pra, a sua participação aqui. aqui. É, na verdade, quando eu estou me dirigindo para cá, e aí encontrei algumas pessoas e, que sabiam e que sabem que tem notícia desse, desse programa, desse projeto que é importante, é, alguém me perguntou: Pita, você vai relembrar os navios negreiros? Você vai ovacionar os navios negreiros, nós queremos esquecer os navios negreiros. É lógico que, do ponto de vista, ele tem toda a razão, todo mundo tem razão. Na verdade, o navio é algo para ser esquecido. Mas, por outro lado, é, eu vejo também como um símbolo de deslocamento estético. Né? Porque tudo começa e tudo passa a ter sentido a partir dos navios negreiros. Né? Porque de lá não vieram escravos, e sim homens escravizados, que é completamente diferente. Então, a partir dessa herança, dessa travessia né, de, de vários países africanos, né, como o Benin, por exemplo, onde você dá uma volta na árvore do esquecimento, atravessa a porta do não retorno, pega o barco, não olha para trás e vem para esse lugar. Né? Mas só que viemos de lá com a memória, com os voduns, com os inquices, com os orixás, com a estética, com as cores, né? com os assentamentos, com o ferro. A sabedoria do ferro, né? do, dos povos Bantos, dos povos de Angola, enfim. Então, essa herança, e que na Bahia ela chega. É, Dando sentido a esse lugar no Brasil chega, dando sentido a esse país, mudando as cores, mudando as formas, etc. É o que é o que eu trago há 40 anos quando faço as indumentárias, os tecidos, as estamparias para os blocos afro. Né? A ideia de que a pobreza tem que passar longe da gente. Quem nos apresentou a pobreza foi o colonizador. Então eu não posso pensar como colonizador. Até porque eu não sou hospedeiro do colonizador. Daí que o meu trabalho ele é justamente focado nessa questão estética. Né? A partir dessa herança, reconhecendo que isso só foi possível através desse símbolo de deslocamento que foi o, o navio negreiro né? esse símbolo transatlântico. E quando você tem a oportunidade de falar sobre essas coisas, você também pensa na questão da mistura. Você pensa na questão da, da miscigenação, que é um, uma outra coisa que nos incomoda muito. É, e eu, particularmente, vejo a miscigenação não de forma romântica, como alguns artistas famosos da Bahia insistem em dizer, insistem em propagar dessa forma, desse ponto de vista. Por quê? Porque se a miscigenação fosse um projeto de Brasil, a gente até entenderia. Talvez tivéssemos um país mais justo, mais humano mais igual. Mas a miscigenação, ela se deu das mais diversas formas, sobretudo inclusive através da violência, através do estupro, através do assédio, através da coação, enfim. Então, eu claro que tenho fico com um pé atrás com relação a essas questões. Mas o que eu posso fazer e o que faço, né, a partir dessa África inventada, desse esboço de nação né, forjado nas pranchetas do imaginário, que é essa África-Bahia, e essa reafricanização a partir do Ileaye, que é o responsável direto por essa estética baiana, e eu sou um herdeiro desse movimento, né, de 45 anos atrás. É, o que eu faço é justamente dar sentido e propagar das, das mais diversas formas tudo isso toda essa nossa herança ancestral. Quando eu faço o cortejo afro, que parece ser algo novo, inovador, moderno, quando as pessoas falam isso também, ali está intrínseco o discurso de dizer que os demais são velhos. E é uma armadilha em que o cortejo afro não cai, porque o cortejo afro é um pouco de cada uma dessas organizações, talvez um pouco do que essas organizações foi deixando para trás, porque elas Terminaram por cair na armadilha de um carnaval hoje que não foi feito para gente, gente. De um carnaval que trata da questão do negócio da festa. Do carnaval que é feito por gente que nem gosta de carnaval, mas sabe que é um, um projeto lucrativo. Né? Que é um evento que traz milhões para os bolsos de muita gente. Então, é fazer o cortejo afro. Ressignificar os blocos afro, ressignificar a estética dos blocos de índio, essa é a missão nossa. Né? Entendendo que, através da estética, a gente pode mudar a vida das pessoas nas comunidades. Porque foi vendo isso que a minha vida mudou também. Foi quando eu decidi ser artista plástico justamente por estar na ambiência de um terreiro de candomblé no cotidiano de um terreiro de candomblé. Coincidentemente, e não foi proposital, o cortejo teve três temas falando sobre essa questão dos navios. É, Nave-Navio, uma africana, falando sobre essa questão do deslocamento, né, da travessia dos navios negreiros. Um outro, Um Trem para as Estrelas, que é a partir da música de, de Gilberto Gil e Cazuza, que tem um trecho que diz. Um trem para as estrelas. Depois dos navios negreiros, outras correntezas. Então, depois dos navios negreiros, outras possibilidades. Depois dos navios negreiros, outras outra forma de vida, outra forma de, de construção. Então, a partir de, de frases, né, de, de poesias, a gente constrói toda uma estética. O que é muito mais difícil. Mas no caso do cortejo é dessa forma. Agora, com os 20 anos do Cortejo Afro, é, o tema Milagres do Povo. E que não é uma homenagem direta a Caetano Veloso, é justamente a poesia que Caetano traz nessa canção Milagres do Povo. Né? Com trechos como É no xaréu que brilha a prata a luz do céu e o povo negro entendeu que o grande vencedor se ergue além da dor sobrevivente no navio que descobriu o Brasil, foi o negro que viu a crueldade bem de frente e ainda produziu milagres de fé no extremo ocidente. Ora, isso é, isso é o Brasil inteiro, né, numa composição. Então, a partir disso, você cria toda uma estética que leva para a avenida para cotejar, para confrontar, para fazer com que as pessoas percebam tudo isso. E quando a gente do povo, sobretudo para quem eu particularmente trabalho e gosto de trabalhar, quando ela tem acesso a essas intervenções artísticas, essas instalações e que ela observa, observa e não entende, isso é o melhor resultado, porque você pensou sobre o processo. Você não precisa entender uma instalação artística. Você não precisa entender uma intervenção estética. Você só precisa pensar sobre o processo. E é lógico que isso mexe sobretudo com uma juventude, uma juventude negra, que, que estão aí nas comunidades, que estão nas periferias, que estão nos bairros populares, e que não têm acesso aos museus, às galerias de arte. Enfim, eu faço justamente para o deleite e fruição dessa gente, sobretudo esses pretos jovens, que vêm fazendo coisas interessantes nos bairros populares, né? e que, de, em algum momento, vai chegar aos grandes centros, vai chegar ao interesse das pessoas em geral, enfim. Fazer essas coisas é difícil, fazer bloco afro é difícil, fazer uma afoxé é difícil. Aí você pensa, o Iliaê levar o seu projeto para uma empresa ou uma cervejaria e lá ser recebido por um jovem de 23, 24 anos que tem uma conta de 30 milhões para distribuir e fazer o marketing da sua empresa no carnaval. Como é, de fato? É lógico que ele não vai entender aquilo. É lógico que ele vai imaginar que o público do ILEAE não está condizente com a sua cervejaria, por exemplo. E a gente lida com isso o tempo inteiro né? de pessoas despreparadas para entender os tecidos do ILEAE, né? o que J. Cunha conta nos panos a cada ano. Porque eu escrevo nos panos justamente para quem não sabe ler. Porque é importante você aprender a ler para ensinar meus camaradas, como diz o Roberto Mendes e me parece o Jorge Portugal. Quando eu faço um tecido para um bloco afro, eu escrevo o máximo possível nesse pano. Porque eu sei que muita gente que sai nos blocos afro não sabe ler. E é importante, você não tem como mensurar, mas isso traz um outro tipo de resultado. Porque está todo mundo lendo naquele pano que ele está vestido, menos ele. Daí que você imagina que ele vai querer aprender a ler justamente para entender o porquê desse interesse manifesto por aquilo, por aquela peça. Ou seja, é fazer do pano do bloco afro páginas de livro. E isso ele faz há 45 anos. Isso eu faço com o cortejo afro, faço com uma série de blocos afro, que eu tenho a oportunidade de, de escrever nesses panos, de assinar esses panos e de colocar justamente isso, disponibilizar isso para as pessoas. Essa é a função do Bloco Afro. Né? Nós estamos, todo mundo sabe da dificuldade que os blocos estão tendo agora para ir para o carnaval, e isso é histórico, porque o tratamento é desigual, mas, ainda assim, nós insistimos em, em cuidar dos filhos dos outros, né? daqueles jovens que as pessoas imaginam que, para o pobre, qualquer coisa serve e o que é um equívoco, mas nós estamos aí na resistência fazendo esse trabalho. Como essa estratégia do cortejo na comunidade, que ele leva de dentro do terreiro para a rua, a força que leva a isso e a invisibilidade que os grandes meios colocam em relação a essa manifestação, a essa expressão toda? Isso. Bom, primeiro que todo mundo vem de um lugar. Né? Se você não reconhece o lugar, de onde você vem, você também não serve para o lugar onde você está indo, porque lá você não será reconhecido. Então, o cortejo vem da comunidade de Pirajá. Ele é desse bairro, ele é desse lugar do, de um terreiro de Candomblé, de Mãe Santinha de Olhar, da minha mãe, enfim, onde nós fundamos é onde a gente pensa tudo isso junto com a comunidade, porque tudo é feito na comunidade, né? As estamparias, né? Todo um processo de serigrafia. É, alegorias, adereços, a costura. Então, toda a comunidade se mobiliza para costurar é, as fantasias, as indumentárias do cortejo afro. Então, a partir disso, quando ele chega na avenida, ele pertence a todos. Até porque o cortejo, diferentemente dos outros blocos, é, não lança um tema, entrega uma apostila para que as pessoas possam estudar aquilo, pensar a música e fazer não é mais uma uma consignia lançada, então um trem para as estrelas depois navios negreiros outras correntezas só isso para o compositor milagres do povo a partir da música Caetano Veloso basta casa carne habitação né comida e tradição para falar sobre a questão da comida a mesa enquanto estética, a mesa como um espaço que define posição, status, porque uma mesa define tudo isso. Então são consílias lançadas e as pessoas começam a pensar e trazer essa contribuição. Isso significa que, quando o cortejo está na rua, todo mundo se reconhece nele. Então eu sou um artista que sempre convido artistas para pensar junto comigo aquela estética. Eu não quero que ele tenha a minha cara apenas. Agora, para os 20 anos, 2018, eu convidei J. Cunha, que durante anos fez o ILEI. Então, J. Cunha está assinando comigo a estamparia do cortejo afro nos seus 20 anos. Essa é a ideia. E isso é que eu sei, tenho certeza, que chega até as pessoas. Chega ao jovem, quando sai com uma ala de senhoras da terceira idade, de 70, 80, até 90 anos, é uma forma também do bloco levar a paz para a Avenida, porque do lado de fora das cordas estão seus netos, seus sobrinhos, seus filhos, os jovem do bairro, da comunidade, que ao perceber a passagem não vai brigar porque não, minha avó está tá ali no bloco, eu já não vou brigar aqui fora. Ou seja, ele termina sendo salvo por todo um processo que eu não tenho como mensurar, né? Mas acontece, até porque nós já vimos isso. Tipo o neto de alguém que estava dentro do bloco, que estava envolvido numa briga, e ele parou, se assustou, ela saiu da ala e foi falar com ele. Assim mudou tudo, entendeu? Porque nós pegamos logo uma roupa, ele vestiu e já estava no bloco. Ou seja, é, não dá para mensurar essas coisas, mas você salva muita gente, viu? Essa é a nossa função, entende? Quando ele passa não é apenas um bloco que passou e um monte de gente olhando, tem muita gente observando, interesse manifesto internacional e gente daqui da Bahia, do Brasil, por essas coisas. Né? Um olhar mais socioantropológico para essas coisas do Bloco Afro. Não é apenas um, um desfile de um muzenza bonito, de um baleia dançante ou de um bancoma maravilhoso, que eu gosto muito. Não, tem muito mais tem um outro tipo de envolvimento que nos salva e é sobre isso que a gente está falando então você fica indignado quando você chega num, num shopping e eles não nem te recebem como se nós não consumíssemos né nesses lugares como se não tivéssemos televisão geladeira ar-condicionado compra isso onde na barraca da esquina não então é uma incongruência né? É, é difícil entender essas coisas, mas a gente continua fazendo, né? ou seja, pensando no melhor para os filhos das classes populares. É a poesia que passa na rua, né? é a poesia que é a passa poesia. E, e transforma. Né? Você vê o resgate da estética afro-brasileira como também o resgate da autoestima do povo negro? Sim, exatamente. Eu, eu penso que é através dessa estética. Que nós temos a possibilidade de, de melhorar a vida da gente, do povo. Porque não, não basta você educar as pessoas para saírem às 5 horas da manhã de casa, pegar um ônibus e agora um metrô e chegar na, na parte nobre da cidade para servir. Né? Mas, quando ela sai do bairro, já brigou com o vizinho, já chutou o gato, já deu pedrada no cachorro, e, quando chega no shopping, bom dia, senhor, bom dia, senhora, quer que sirva, senhor, quer que sirva, senhora, quer que carregue. Ou seja, é como se fosse duas pessoas numa só. E, quando você trabalha com a questão estética, a estética justamente provoca isso. Né? Ela faz com que você se volte para o seu lugar, de onde você vem, de uma forma completamente diferente. A estética nos torna pessoas melhores. Né? Ah, no ano 2000, 2007, houve aqui na Bahia, em Salvador, uma, uma grande exposição de um projeto chamado Salvador Negro Amor, do fotógrafo Sérgio Guerra. Ele me convidou, quase que acidentalmente, para fazer a curadoria, porque quando eu tive conhecimento do projeto, e ele foi lá no nosso terreiro, em Pirajá justamente para falar sobre é, na, na fala dele eu percebi que ele não sabia de que forma expôs as fotos pela cidade que foi ele a ideia dele foi justamente fotografar a gente do povo né? não artistas não pessoas famosas enfim fotografar a gente do povo desta cidade desse lugar e espalhar essas fotos por toda a cidade. Então, o povo de Santo, né, todo mundo de, de terreiros de Canoblé de bloco afro, dos bairros populares, da Liberdade, enfim, espalhar por toda a cidade. Mas ele na cabeça, o Sérgio Guerra, não, não tinha um critério de, de, de dessa exposição como seria. Então, quando eu observei, eu fiz a pergunta: como é que você vai expor essas fotos? Porque estou vendo várias e aqui, né? o povo de santo aqui, enfim, como é que isso vai acontecer? Ele me olhou e fez, pô, bicho, eu não sei. E, ao mesmo tempo, disse, então você vai ser o curador disso. O que é que você pensa? Eu digo, vou lhe dizer simplesmente o que penso, rapidamente. É, a empregada doméstica que vem do bairro popular, ela sai às cinco horas da manhã, pega dois ônibus para chegar até a o caminho das árvores, para servir. Quando ela sai às cinco horas da manhã, é óbvio que seu filho está dormindo. Quando ela chega às 10, 11 horas da noite, seu filho está dormindo. E ela solta onde? Numa estação de transbordo. Nesse lugar, nós vamos colocar só fotos de crianças. E é a lorixá. Se você pega uma foto linda de mãe e e coloca num lugar e embaixo tem um lixão, não vai dar certo. Então, vamos pensar espaços. O dique do Tororó é um espaço importante que pode, ser, pode estar ali o povo de santo. É, o aeroporto e todo aquele bambusal também é um outro espaço onde pode estar o povo de Santo, né? Porque aquilo ali é um lugar consagrado a Oiabalé, né? Que é a senhora do bambusal. Então tem muita coisa nessa cidade que as pessoas somente acham bonito, mas tem lá um significado que nem todo mundo sabe, nem tem a obrigação de saber, mas tem que no mínimo prestar atenção, porque essa cidade ela é assim. Aqui tem muita coisa que você olha e acha que e tem um outro tipo de valor, tem um outro tipo de significado, então você começa a observar melhor e a compreender melhor esse lugar que é especial no Brasil. Daí que a estética, ela é a forma que nós temos de melhorar a vida da gente, e do povo. Por assim se demora tanto a dar espaço à juventude que são filhos, são netos, são sobrinhos dos atuais e dos ex-. Presidentes e diretores. Bom, na verdade, uma das coisas que está acontecendo hoje, é que os jurássicos dos blocos afro é, se queixam, é de que essa juventude, essa juventude já não reconhece o trabalho feito por essas entidades. Né? Essa juventude entende que não deve nada ao aí, que não deve nada ao Olodum. Então, talvez seja esse processo de uma discussão que não se teve a coragem de, de de fato instalar que está gerando isso. É lógico que vovô deve estar com quase 70 anos, não sei. Então, em algum momento, alguém vai ter que estar naquele lugar substituindo. Mas já há uma preparação. Eu estou fazendo isso no cortejo afro. Né? Então, esse ano, eu estou deixando o cortejo. Né? E outras pessoas estão assumindo é, diretamente o cortejo, pessoas mais jovens. Né? E agora nós fizemos um crowdfunding, que é o que está na moda, para você arrecadar dinheiro na, na, na internet, feito por jovens. Né? Então, um grupo de jovens também fez todo um levantamento sobre os 20 anos do cortejo afro, e nós estamos correndo para levar para o carnaval uma publicação com o olhar deles com relação ao nosso trabalho então é a ideia também de você ter a coragem de fazer isso né porque claro que são é um pensamentos diferentes são gerações diferentes mas a gente não pode perder de vista de que o mundo é justamente dos jovens